Boa tarde, meus queridos alunos. Olha aí, sejam bem-vindos a mais um encontro aqui através do canal Educação. Hoje, nessa linda terça-feira, já chegou mensagem ali através do YouTube. Meu amigo Gabriel, boa tarde. Maria Clara, boa tarde. Hoje, nessa linda terça-feira, 16 de agosto, aniversário de Teresina. 170 anos. Nossa segunda capital. A primeira foi Oeiras, né? Isso teve a transferência depois de 100 anos. Que o Heira estava sendo a nossa primeira capital e hoje é a Teresina. Sejam bem-vindos. 16 de agosto, 170 anos da nossa linda capital. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, Maria Clara. Através do IPTV, muitos polos conectados com a gente também. Olha aí. Betânia, Baixa Grande do Ribeiro, Gerumênia, Pimentes, meu grande amigo, professor Ironaldo. São João da Arraial, São José do Peixe também conectado com a gente. Sejam bem-vindos. Galerinha, nosso encontro semanal começa agora às 16h20 e vai exatamente até as 18h20. São duas horas de aula, naquele lindo relaxamento que a gente faz, conversa um pouco, bate um papo, é, conta um pouco o relato da vida de vocês aí, da vida alheia. E aí nossa aula vai andando, porque são duas horas de aula. Mas sem pressa, nós vamos devagarzinho, que no final tudo dá certo. Olha aí, Gabriel mandou os parabéns para a nossa querida Teresina. Valeu, Gabrielzinho, diretamente de Belém do Pará. Galera, tema da aula de hoje: a transformação do capitalismo e esse processo que está muito interligado com a indústria, porque nós tivemos dentre uma das etapas do capitalismo, o capitalismo industrial. Tá bom? Show de bola, tamo junto, Gabriel. Tamo junto, filho. Galerinha conectada pelo IPTV, primeiro passo, coloca a data da aula de hoje, material organizado, aluno disciplinado, sucesso garantido. Já avisei isso aqui, viu? Um aluno disciplinado, sucesso, ele é garantido. Coloca lá a data de hoje, 16 de 8, aniversário de Teresina, e coloca aí né, o tema da nossa aula de hoje, o conteúdo. Show? Muitos polos conectados, olha aí. Vamos somar aqui os polos conectados, as cidades conectadas pelo IPTV. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito cidades conectadas pelo IPTV. Alvorada do Gurgueia também está ali, ó. Alvorado do Gurgueia. É verdade, Gabriel. O aluno que ele está o tempo todo lá, destacando o que é mais importante. Pega o caderninho, vai estudar. Rapaz, eu tive um aula com o professor Adriano sobre isso aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. Ele marcou como importante isso, isso, isso isso. Você faz um flash... Da aula rapidinho. Vamos embora, menino. Larga a vida alheia. Galera, para começar a aula de hoje, nós vamos entender que o capitalismo apresenta passou por etapas. São exatamente quatro etapas: pré-capitalismo, capitalismo comercial, industrial e financeiro. São quatro etapas. Vamos ver cada uma delas, tá bom? Bem devagarzinho. Primeiro passo, você que é organizado, coloque no seu lindo caderno. O capitalismo compreende quatro etapas. Fácil, hein? Fácil. O capitalismo compreende quatro etapas, crianças. Tanan, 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 tananã, tananã, Facinho, hein? Compreende quatro etapas. Show de bola. Beleza? Vamos entender a primeira. Boa tarde, Gustavo, rapaz. Seja bem-vindo. Gustavo Souza. Grande abraço, meu querido. Vamos à luta. Primeira, você coloca no seu lindo caderninho, não é isso? Primeira etapa, chamada de pré-capitalismo. O que, é que seria isso, hein, galera? Pré-capitalismo. Você não fala um pré-vestibular? Tem o pré-capitalismo. É um preparatório para o capitalismo, tá vendo aí? Tem um pré-vestibular e tem um pré-capitalismo. Foi um processo preparatório para o capitalismo. Palavras fortes que você não pode perder. O Gabriel já citou as etapas lá: ó. comercial, financeiro industrial. Muito bem. Modo de produção no modelo pré-capitalista. Ainda tinha muita característica do modelo feudal, galera. Ainda tinha a presença daquele trabalho muito artesanal, ainda, galera. Mas já era. Um passo para o surgimento do capitalismo comercial, que é o próximo, viu? O próximo é o comercial. Boa tarde, minha turma de Baixa Grande do Ribeiro. Mandou boa tarde ali pelo IPTV. Sejam bem-vindos. É uma etapa. É uma etapa inicial. Aí você tem uma foto ali que é a família, né? Ei, nessa foto aqui mostra o quê, hein? Esse retrato aqui do lado. O que, é que esse retrato aqui está mostrando? estão fazendo o que aqui, hein? Estão fazendo nada, é? Né? Estão falando da vida alheia. Hã? Eu acho que não estão falando da vida alheia, não. Deixa eu ampliar bem é sem mais. Eu acho que não estão falando da vida alheia, não, galera. Vamos lá, quem arrisca. Boa tarde, minha querida amiga Maria Eduarda, rapaz. Diretamente de Isaías Coelho. Meu amigo Gustavão, professor, eu acho que é um artesanato, professor. É isso, aí, filho. É isso aí. Ferramentas de trabalho, Gabriel. Muito bem. Hein? Era produção de que aí, hein? Sapatos, Gustavo. Muito bem, Gustavo. Muito bem, Gabriel. Muito bem, hein, galera. Era um modelo artesanal. Essa família aí provavelmente deva ser o pai e dois filhos. Não é isso? O pai e dois filhos trabalhando no modelo artesanal, fabricando sapatos é o famoso sapateiro. É, é o famoso sapateiro. <laughs> quando eu era pequeno, que faz muito tempo, né? Décadas e décadas e décadas, lá em casa quando o sapato descolava, minha mãe levava lá no centro para um sapateiro. Hoje o sapato de escola, a gente já só faz joga ele dentro do lixo, compra outro. Lá em casa não, a gente compra um bocado de tubo de cola super bonde. E fica insistindo no coitado. <laughs> e fica insistindo. Oh, rapaz. Tem um sapato lá em casa, eu botei tanta cola nele que ele ficou duro. Mas eu usei até arrancar os fundos. É necessidade. Janaína, minha filha, por favor, tela... dá um escape por favor, para a tela voltar ao normal. É isso aí. Aí, galera, você vai colocar no caderninho 01, pré-capitalismo e colocar as características. Facinho. Um minuto na tela, vamos lá, ligeirinho. Gustavão mandou um comentar lá. Peraí, para aí, para aí, para aí. O Gabriel citou, né? Isso as crianças no meio industrial. Isso. Engraxate, por exemplo, é um cenário. O Gabriel disse que joga logo é fora. Ei, Gabriel, Gabriel. Hum. O Gabriel disse que tem uns 30 pares. Eu acredito, Gabriel. Boa tarde, Emily. Enquanto dá para usar, meu amigo, eu tô arrochando. Quanto dá pra usar eu tô arrochando E quando tiver cola Não começa lá perto de casa Eu empurrar a cola nele Ele aguentar Ei, mas traz bem aqui Ei, Janaína, traz bem a imagem aí, por favor Bota a imagem aqui Eita, agora arrancar um sapato desse aqui Pronto Meu amigo, uma vez Passei uma Só que não foi esse pé aqui não, né? Foi esse pé aqui, do outro pé aqui Eu comecei a dar umas aulas de manhã numa escola e aí eu andando né, na escola e... Tu lembra essa história, lembra? Luana lembra da aula da história. Meu irmão, aí um... Luana lembra, lembra, Luana? Rapaz, e esse do da direita é um assim mais refrescante. Mais assim, mais... Assim, mais parece que mais folgado. Mais ventilado. Aí eu continuei trabalhando. Meu irmão, quando eu fui ver, já tinha arrancado daqui pra trás. Toda vez que eu andava, entrava ar. a Borracha tava bem aqui já. Meu Deus do santo com o sapato velho rasgado. Aí comecei a andar na escola assim, ó. rastando o pé. Quando eu cheguei em casa, menina, oh, tu bom de cola. Colei. Botei o pé da cadeira assim forçando. Bonzinho, rapaz. Ainda usei assim uns seis meses. Resolveu na hora. Vai te arrancar até aqui já, ó. E andar fazer, a Ploca. Ploco. Tubo de cola, filho. Tubo de cola. O mundo é dos espertos. O mundo é dos espertos. Tela cheia. E aí, galera do pré-capitalismo, nós vamos dar um salto. Vamos dar um salto. Vamos dar um salto. Bora lá. Boa tarde minha turma de Ribeiro Gonçalves e depois... A... Não. Duas turmas de baixo do Ribeiro, não é isso? É, são duas turmas. Polo 5 e o polo 10. Gostei. Segunda etapa do capitalismo, galera. Eita, essa etapa do capitalismo tem cheiro de vestibular. Vamos devagar, ninguém trabalha com quantidade, o negócio aqui é qualidade. Primeiro passo. Vamos botar nome nela, né? Coloque no seu lindo caderninho Capitalismo Comercial. Fácil. Muito fácil. Capitalismo Comercial. Fácil. E aí, galera, surge um momento importante da história mundial. O período das grandes navegações, filhos. Período marcado onde o Brasil passou por esse momento, viu? Vou botar aqui exemplo o período das grandes navegações. Galera, não podemos esquecer disso aqui nunca. Período das grandes navegações, as famosas metrópoles expandindo suas áreas pelo mundo. As metrópoles se expandindo suas áreas pelo mundo período da expansão marítima. Do outro lado, quem? A coitada ou as coitadas das colônias. Coitada das colônias, sendo explorada, sendo retirada a matéria-prima. Resumindo, quem foi o capitalista comercial, galera? Foi o período onde as grandes navegações, o comércio mundial gerou muito lucro. Muito lucro para quem? Para quem, filho? Para as colônias ou para as metrópoles? Claro, filho, que foi para as metrópoles, filho, claro. Aqui nós podemos encaixar o Brasil. Quem era a grande metrópole que sugou boa parte das nossas riquezas? Portugal. Quem era a grande colônia de Portugal? Está aí uma delas: o Brasil. É, professor, lembra disso aí, ó. O que é que a gente doava para Doava não, quase que dava de graça. Tananã, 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 tananã. Muita matéria-prima. E o que é que a gente recebia em troca, professor? Só um obrigado? Não, eles beneficiavam as matérias-primas e a gente comprava de volta o que, galerinha? produtos manufaturados, beneficiados, né? São as famosas manufaturas. Acabou. A gente mandava matéria-prima e recebia manufatura. isso, Gustavo, os comerciantes eram considerados nobres nesse ranking. Era grandes comerciantes. Exatamente. É interessante, Gabriel, isso aí, hein? Meu amigo Henrique, rapaz, um salve para nossa turma de Redenção do Gurgueia, primeiro ano da tarde. Um abraço, Henrique, um abraço à nossa turma aí de Redenção do Gurgueia, turma forte, primeiro ano da tarde. Tá aí, conectado com a gente. Gostei. Rapaz, nossas aulas têm uma tem uma agitação boa no chat, viu? Levaram muito ouro, Gustavinho. Muito, Gustavinho. Muito! Muito. O Gabriel pergunta, eram produtos bons? Eram produtos porque a gente não sabia produzir. Um exemplo. Mandava o couro e vinha um sapato. Entendeu? Hum, tem sentido, professor. Mandava-se o café e vinha um café beneficiado. É brincadeira. E a gente forneceu muita matéria-prima. Show! Galerinha, coloca no caderninho. Capitalista comercial. Aí você coloca até aqui, ó. Maior parte do lucro estava na mão de quem Bebê Dos comerciantes. Muito bem. Aí você cita aí, ó, as grandes navegações. Você tem que citar as grandes navegações. Aí você faz essa divisãozinha aí do seu caderninho, viu? Coloca de um lado a metrópole, do outro lado a colônia. Coloca aí que a colônia mandava para a metrópole o quê? Matéria-prima. A colônia mandava para a metrópole matéria-prima, a metrópole beneficiava e mandava as manufaturas para as colônias. E aí tu cita o exemplo de Portugal e do Brasil. E isso, Gustavo, mandava-se o couro, o couro do boi e voltava o sapato. É brincadeira, cara. Tá aí. Número 2, capitalista comercial, e coloca essas características aí. Minha nobre amiga Janaína. Tempo na tela, ligeirinho. Dois minutinhos. Vamos lá. Isso, Gabriel. Depois, não é isso. Gustavo e Gabriel participando intensamente. Gosto de ver assim, hein? Depois, é, depois voltavam e deixavam. E, não, depois se exploraram, não é isso? O nosso país perdeu muitas riquezas. É verdade. Ainda hoje, nós ainda temos riqueza, mas fomos muito explorados. Muito, muito, muito sugados. Muito. Impressionante. Vamos pro terceiro, galerinha. Vamos para o terceiro. Terceira etapa do capitalismo, as grandes navegações aí, ó. Eita. Os grandes barcos, as caravelas, né? É. Gustavo, será que ficaram muito, muitos portugueses no Brasil? Sim, ficaram, Gustavo, ficaram. Muitas famílias de portugueses ficaram no Brasil. Porque viram que ainda tinha muita riqueza, né? Muita riqueza. Vamos para a terceira. Terceira etapa do capitalismo, filhinhos. Capitalismo industrial. Eita, aqui tem um, tem um diferencialzinho que pode ser uma questão de vestibular. Capitalismo industrial, galerinha. Tananã, tananã, tananã. Vai surgir um nome aqui marcante. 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 Galera, nesse momento se tornou muito visível os impactos ambientais. Professor, por que esses impactos ambientais? Meu filho, muita queima de carvão mineral. Muita queima. Muita queima de carvão mineral. Vou botar bem aqui, ó. Para que essa queima de carvão mineral, galera? embora lá. Por que tanta queima de carvão mineral, galera? embora pensa. Pensa, meu filho. Por que tanta queima de carvão mineral nesse momento histórico? e ninguém sabe. Por que, filho? Por que, filho? Por que, Gabriel? Isso, galera, energia. A energia gerada nessas fábricas era baseada na queima de carvão mineral. Entendeu? Precisavam aquecer os fornos, as máquinas eram a vapor, produção de energia. E aí não tinha leis ambientais, não, menino. Para coibir isso aí, não. Tinha não, tinha não. negócio de... Ah, lá vem um fiscal! Fiscal vai multar a gente porque nós estamos queimando carvão mineral. Não tinha, não tinha. Boa tarde, minha querida aluna. Lenaiza Macedo? É, Lenaiza. Lenaiza Macedo. Será que eu pronunciei correto, Lenaiza? Eita, Lenaiza. Passei vergonha, eu acho que não, será? E aí, galera, capitalismo industrial. Período forte, período da Revolução Industrial. O dinheiro, ó, a bufunfa, o cacau, o farm-ri, passa a ser investido basicamente nas indústrias, é a principal atividade econômica no mundo. O trabalho passa a ser um trabalho assalariado, comprovadamente assalariado. Não tinha aqueles mega valores de salários, né? Mas o tra os trabalho passa a ser assalariado. Faltou não recebe. Bota a falta no final do mês não recebe, não. Entendeu? Trabalho assalariado. Nossa aluna Lenais é de que município? Curral novo do Piauí. Olha aí. Ela estuda na escola Francisco de Assis. Um grande abraço, Lenais, e todo mundo aí da turma da nossa querida escola Francisco de Assis, lá em Corral Novo do Piauí. Região ali Sudeste do Piauí. Região próxima ali de Paulistana. da divisa do Pernambuco. Com o Raul novo do Piauí. O Raul novo do Piauí. Muito bem. E aí, galera, capitalismo industrial, Revolução Industrial, o berço foi a Europa. Opa, botar tá bem aqui, hein? O berço. O berço foi o quê? Foi a Europa. Foi o berço desse processo, foi a Europa. O capital. Muito investimento na indústria, o trabalho se tornou assalariado. Impactos ambientais fortes porque teve muita queima de carvão mineral. Só isso é o suficiente. Inglaterra, Gabriel, muito bem. O berço foi a Europa e o país. O berço, desse, e o berço da Europa foi a Inglaterra. Show. Fechou. Show de bola. Tá aí. Olha que já foi a terceira etapa, viu? Teve o pré-capitalismo, teve o capitalismo comercial e agora o capitalismo industrial. Falta só mais uma. Só mais umazinha. Mas por enquanto anota rapidinho esse slide aí. Dois minutinhos, vamos lá. Muito bem. Fechou? Isso. Muito bem, vamos lá. Muito bem. Henrique. Henrique Soares. <laughs> Imagem aí, galera, marcante desse momento do capital industrial hoje, hoje. Já mandou o um abraço viu Henrique? Já já. Hoje houve uma evolução, claro, daquela máquina a vapor, da grande queima de carvão mineral hoje teve uma grande evolução, tá bom? Show de bola. Meu amigo Henrique mandou lá um abraço, olha. Sabe está pedindo um alô nossos queridos alunos. Tainá, será que tá todos os nomes juntos? Vamos lá, Tainá, Soraia, Raquel, Camille, Juliana, Emily, Lorraine, Milena, Rafael e o Anderson Pedro. Deve ser isso, né? Porque está tudo juntinho, Eu não sei se tem nomes ali conectados. Muito bem, gostei, gostei, gostei. Grande abraço. É, o, é uma das formas de capitalismo que mais cresce. É o capital industrial e agora o último, viu galera? O último chegou agora, ó. Quarta etapa do capitalismo, capitalismo financeiro. Vamos para cima dela, vamos para cima dela. Capitalismo financeiro coloca no seu lindo caderninho aí. E aqui tem um detalhe interessante, galera. Capitalismo financeiro, o dinheiro hoje ele está muito virtual, está muito digital. O dinheiro está muito digital, muito, muito, muito digital. Muito. Boa tarde, Jaine. O alô foi dado aí, Henrique. Show de bola. Galera, o dinheiro está muito digital. Professor, o que é dinheiro digital? Rapaz, são os cartões. A maioria de vocês tem um cartão aí criado por esses bancos digitais que você não paga anuidade. Muitos de vocês, muitos. A circulação de dinheiro está muito forte. Olha... A quantidade de bancos digitais que tem. Boa, boa tarde, Valquíria, Seja bem-vinda. Turma. Vocês têm algum desses cartões digitais? Tem. Manda o nome do cartão que vocês têm para mim. Rapaz, na minha cabeça aqui está passando um bocado de nome de cartão digital. Manda aí os que, Se vocês têm algum cartão digital, manda para mim o nome dele aí. Do banco. Mas tem muitos. Manda aí para mim, manda aí para mim, manda aí para mim. E aí, galerinha. E isso é um exemplo, Gustavo. O Pix é uma forma de transação digital. Isso, olha aí. O Inter é um exemplo, exatamente. Nubank é um exemplo. A Caixa tem algumas taxas, mas é um exemplo. Está muito digitalizado. O Inter. Tem a Neon. Neon. Will. O Will. Rapaz, são muitos bancos digitais. Eu não sei nem o um nome, de, nem da metade, eu acho. A maioria de vocês aí, ou tem, ou já ouviu falar. São muitos, são muitos. É a cara do mundo atual, galera. São diversos. E aí, turminha, no capitalismo financeiro, quem cresceu? Os bancos, filhos. As instituições financeiras, meus filhos. As bolsas de valores cresceram demais, rapaz. E passaram a controlar diversas atividades econômicas. Financiamento: se você vai financiar um carro. Se você vai financiar uma casa. Se você vai comprar, por exemplo, uma geladeira no crediário. Tem um banco por trás, galera. Tem um banco por trás. Certeza absoluta. Olha aí, rapaz. Turma, agora cresceu, hein? Bombando a aula, hein? Boa tarde, Maria Aparecida. Boa tarde, Caliele, Carvalho, turma lá de Curral Novo do Piauí. Tudo tá ligado a um banco, galera. Tudo tá ligado a um banco. Se você vai fazer um financiamento para comprar uma máquina agrícola, você vai no Banco do Nordeste. Financiamento para a agricultura tá lá, o dinheiro. Professor, se eu precisar comprar uma máquina agrícola de um milhão, eu saio com um milhão na mão? Sai não, filho. Tu sai com um cartão. Tu sai com o um cartão e aquele cartão eles colocam crédito naquele cartão para tu comprar a tua máquina agrícola. Já imaginou? Tu tá precisando aí comprar uma máquina agrícola? Tu chega lá no banco, sei? tô precisando comprar uma máquina agrícola? Tem um crédito, tem. Você tem aqui um milhão de crédito, um milhão de reais. Você vai sair com um milhão no bolso? Não vai, cara. Tu vai ser assaltado, por exemplo. Aí você recebe um cartão que aquele cartão tem o quê, galera? Aquele cartão tem um crédito. Aí você vai na loja, onde vende a máquina Grips. Olha, eu quero aquela máquina ali, quanto é o preço dela? Um milhão. Deixa eu passar aqui o cartão. Tô bem, tô precisando, Henrique, ó. Meu irmão, tô aperreado financeiramente. Apertado, meu irmão. O banco, meu amigo. O banco do Brasil. Isso, Banco do Brasil. Muito forte, Gabriel. Muito forte. Amigo, agora nas férias eu fiz uns gastos aí que eu não sei nem que dia mais eu consigo pagar. Tô de baixo do Ribeiro pelo IPTV. Isso, Banco Digital. Eu amiga, eu fiz uns gastos doidos. Acho que eu era louco na hora. Cartão deu uma fatura. Eu te mostrei, mostrei. Não. Não, não é três, não. Vem ali, ó. Agora que eu juntei 17. Ainda tá faltando, é chão. O vencimento é dia 20 O vencimento é dia 20 Meu Deus do céu Gastei dinheiro demais nas férias Rapaz, tu é doido Meu irmão, eu faço mais nunca a Loucura da cara, rapaz, eu gastei dinheiro Mestre Passa o cartão Passa o cartão Cara, tu é doido Bicha, a fatura veio um valor absurdo e o valor do juros do cartão é 10,69% por mês. Se eu não pagar, é 10,69% por mês. Hum, rapaz, vamos mudar de assunto, bora? Vamos mudar de assunto, que eu fiquei, foi triste. Tem que fugir das contas mesmo, viu, Gabriel? Para que, que eu fui lembrar desse cartão, meu Deus? Perdi até o, o conteúdo da aula agora na minha cabeça, meu Deus. Ai, ai! Se você vai fazer um financiamento para comprar novas máquinas na sua indústria, são os bancos. Se você vai fazer um financiamento para a pecuária, são os bancos. Se você vai fazer um financiamento para abrir uma lojinha, você corre para os bancos. <laughs> tá aí. Rapaz, Gabriel, não, Vou mudar de assunto. Então, galera, finalizamos as quatro etapas do capitalismo: pré-capitalismo, capitalismo comercial. Capitalismo industrial, capitalismo financeiro. Tá bom? Tempinho para que vocês anotem aí para finalizar. Dois minutinhos, que quando voltar. Deixa eu ver aqui. Quando voltar, tem uma foto interessante, viu? Tempo na tela: dois minutinhos. Vamos lá. De bola? Beleza! Turma tá lotada, hein? É. Turma tá lotada. Boa tarde, Alan. Alan Everton, seja bem-vindo. As aulas ficam salvas na plataforma. Gabriel das informações aí, ó. Show de bola. Galera, preparados para a imagem. Não caia da carteira. Se você estiver balançando na rede, no balanço da rede, somando o vento, Nananana, um movimento. Não tem? Não tem? É. Vamos lá. A oh, imagem. Olha, Henrique estava em uma sala, mas aí teve um problema no ar-condicionado. E aí foi para outra sala. Muito bem. Canta, me Habilidade no balanço da rede, só tomando vento. Ai! Só pra dar um movimento. Comigo também, tô... eles não de tempo. Eu vou por Vem, pai, pra gente se amar. <laughs> Sabe cantar, papai. Tem conhecimento, tem habilidade em várias áreas habilidade em várias áreas. Olha aí, galera. Te abraça. Escolhe uma mala para ti. Escolhe uma mala para ti, menino. Eita, professor. Quem tem dinheiro, professor? <laughs> Queria logo as quatro da frente, Henrique. Rapaz, o Henrique é esperto. Quer logo as quatro da frente, que é só nota de 100. Ei, Henrique, já é esperto. Quer logo as quatro da frente. Cinquenta e um milhões, filho, na sua frente aí, ó. Desvio de dinheiro público. Essas malas foram encontradas no apartamento. A Maria eduarda que era tudinha. Alve, Maria, não deixou nenhuma folhinha para nós. Nenhum papelzinho para nós. É, esse dinheiro volta para os bancos, Alain. Galera, por que, que esse dinheiro estava amontoado em um apartamento em Salvador? Meu amigo, dinheiro... De desvio de verba pública, se eu pegar um dinheiro desse, se eu for a pessoa responsável por desviar esse dinheiro, e se eu colocar numa conta, eu vou ter que provar de onde é que eu tirei esse dinheiro, rapaz. Professor Adriano tem uma conta com 51 milhões de reais. Oxi, coitado daquele só dá da aula, como é que ele tem 51 milhões de reais? Eu caio na malha fina da Receita Federal, menino. De onde é que veio esse dinheiro? Tá mexendo com o Hein? Oh. Aí os caras pegaram dinheiro Dinheiro de desvio público Gedel Vieira Lima o nome do cara Gedel Vieira Lima Gedel Vieira Lima E aí Estava mais nesse dia da lavagem de dinheiro Num apartamento de Salvador Professor, qual o salário de um professor? Varia, Alain Porque a gente trabalha por hora aula Nas escolas particulares No estado é um salário, né? O estado é um salário mas nas escolas particulares a gente trabalha por hora aula. Se eu dou 10 aulas, cada aula tem um valor. E aí eu recebo essas 10 aulas. Sacou? Gabriel só queria uma caixa. Eita, Gabriel. Rapaz, uma caixa dessa tem dinheiro, viu? Uma caixa dessa aí. Tem mais ou menos. Deixa eu ver bem aqui, peraí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, uns, doze, três, quatorze. 14. Eu acho que cada caixa dessa tem uns vixe, eu dividi bem aqui. É uma divisão até curiosa. Para aí. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14. 14 14 14. Eu acho que eu contei. Para aí, para aí. Galera, Cada caixa dessa daí tem 3 milhões e 600 mil. Em média, 3 milhões e 600 mil. 3 milhões, Alain. Muito bem, Alain é bom de cálculo, hein? Eita, meu pai. Tá bom, vamos mudar essa imagem. Ave Maria, que eu só lembro das minhas contas. Ave Maria, eu só lembro das minhas contas. Eu venho esse bocado de dinheiro. Jesus. E aí, galerinha, mais um slide interessante. Já já nós vamos para a prática. Por que que esses países, no mundo capitalista, por que que esses países. É sério, esse bocado de dinheiro eu cheio de conta, sem poder fazer nada, só olhar para o dinheiro. Né? Galera, esses países subdesenvolvidos, galera, esses países subdesenvolvidos, a exemplo: Brasil, México, Argentina, os chamados tigres e dragões asiáticos, Vietnã, Singapura, Filipinas, Taiwan, lembram? Eles sofreram um processo de industrialização, mas, mas, atentos, foi uma industrialização, galera. Onde? Quem industrializou esses países? Os países desenvolvidos. Professor, por que, que os países desenvolvidos industrializaram esses países, professor? Vai ter questão para responder já já, Alan, viu? Só um milhão servia, Henrique, concordo. Por que, que esses países desenvolvidos industrializaram os países desenvolvidos, galera? Meu amigo, eles queriam lucro, lucros vultuosos, lucros gigantescos. Olha um exemplo aí. Fábrica da Toyota na Argentina. A Toyota é o quê? É japonesa. Ela atravessa o planeta para se instalar na Argentina. Atravessou o planeta, galera atravessou o Índico, atravessou o Atlântico para instalar uma fábrica na Argentina. Por quê? Porque tem mão de obra barata, só isso. Tipo o cenário com a China, Gustavo. Precisa sair, Gabriel. O Brasil precisa sair desse cenário. Tem que investir mais em educação para gerar sua própria tecnologia, para gerar seu próprio carro, seu próprio smartphone. É isso aí. A sua própria TV. Entendeu? Nós estamos muito a Mercê dos caras, meu irmão. Muito a Mercê. Os caras fazem o que querem. Muita mercê dos caras. Não tem um carro brasileiro, rapaz. Um país desse, de 215, 216 milhões de consumidores. Não tem um carro brasileiro. Tem que investir em educação, rapaz. Isso é uma vergonha. Uma vergonha. E aí, galerinha, vocês vão colocar: os países desenvolvidos foram fortemente industrializados. Aí você cita: Brasil, México, Argentina e dragões asiáticos. Por quem? Pelos países desenvolvidos. Por quê? Porque os desenvolvidos queriam lucro. Só isso. Anota: ligeiro. Ligeiro que eu só tenho dois minutos. Bora, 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 ligeiro. Um minuto. Vamos lá. Vamos embora, menino? Gustavo, qual a maior indústria do mundo? Gustavo, nós vamos para a arrecadação. Hoje, arrecadação no mundo, meu amigo Gustavo, adivinha quem é? Chuta! Chuta! É a Apple. Apple. A maçãzinha, né? É a Apple. Outra muito forte, tá aí o Alan citou a Toyota. Fortíssima, que... meu irmão lá no Japão, fortíssima, fortíssima, agora em arrecadação Gustavo é a Apple, vem aí o Elon Musk né, com várias ideias, várias e várias e várias, como por exemplo, já tem empresas né, o Elon Musk já tem muitas empresas, muitas empresas, e ele disse que vai engolir a Apple né, ninguém sabe né, mas o homem tá doido para ganhar o mercado mundial viu, Elon Musk, o homem mais rico do mundo. É a Apple dos iPhones, famosa. Isso, vamos embora. E aí, galera, o slide mais importante de toda a aula de hoje. Cheiro de Enem, filho. Cheiro de vestibular. Cheiro de vestibular. Por que, que tem tanto investimento estrangeiro em país subdesenvolvido, cara? Por que, que tem tanto investimento estrangeiro em países subdesenvolvidos? Ah, rapaz, é cara de Enem, filhinho. Mão de obra barata e numerosa. É mesmo, professor. tem muita mão de obra e é barata, quem é que não quer? Sacou? O 14, eu acho que vem por aí. Diz que o lançamento é agora em setembro, viu? Aguardem, não sei se já saiu, não. 14. Não sei se já saiu, não. Muito bem, muito bem, muito bem. Não sei se já saiu 14. Muitas vezes as empresas estrangeiras são isentas de pagamento de imposto. Que é isso, professor? Não paga impostos. Não paga impostos. Meu amigo, quem é que não quer um negócio desse? Quem é que não quer? Quem é que não quer? Puxa, <laughs> eu queria. Essas empresas estrangeiras, quando chegam em países desenvolvidos, o governo para atrair as bichinhas ainda dá o terreno. Terreno, terreno, bebê. Ah, professor, isso aí é muito fácil. Ainda ganha o terreno? Ganha. Ganha. Bilhões, Alan, bilhões, lucram bilhões. Bilhões, Samsung sul-coreana, viu? Remessa de lucro dessas empresas transnacionais, são as mega empresas né, mundiais. Voltam para onde esse lucro? Volta lá para o seu país de origem, rapaz. Quando a Toyota botou sua fábrica na Argentina, produziu os carros e vendeu, o lucro não fica na Argentina, não, me deixa ser inocente. O lucro viaja lá para o Japão, lá para a sede da Toyota no Japão. Quando você compra um carro da Fiat aqui, o lucro não fica aqui, não. O lucro vai lá para a Itália. Quando você compra seu telefone de Samsung, maior parte do lucro não fica aqui, não. Vai lá para a Coreia do Sul. Deixem de ser inocentes, viu? Deixem de ser menino do buchão. Deixa de ser menino do buchão. Mamãe, eu posso está me chamando de menino do buchão. Não vou assistir mais aula dele, não, mamãe. Hum. Deixe de drama. Deixe de drama. Hum. Mamãe, pessoal, tá brigando comigo aqui, olha. Vem ver. Deixa de drama, rapaz. Hum. Hum, hum. E aí, galera. Legislação ambiental flexível. Resumindo, a galera fecha os olhos para não ver os impactos ambientais. Os caras vêm, poluem, desmatam, contaminam rios e não dá, hein? Nada. Nada. Não um se zangue, não, que é pior, viu? Cisangue não se zangue, senão eu deixo de oitavo horário. Opo, o cara ficar de oitavo horário na escola. É mandar matar, né, não? Oitavo horário. Não, porque ter sexto horário já é difícil. Aí o cara inventa um negócio, dá um trabalho para a escola, para professora. Você vai ficar de oitavo horário. Professora, mas só até o sexto. A ah, professora, eu inventei mais dois. Você vai ficar até o oitavo horário. Ô, oh, pancada, menino. Meu amigo, se o menino ficar até o oitavo horário, eu acho que ele fica amarelo, verde, desmaia. Tu é doido. Oito aulas, só tem seis. Quando tem seis, né? Às vezes só é cinco. Aí a ti inventa mais dois horários para mim ficar fazendo, fazendo texto. Copiando texto. Meu irmão, tu é doido. É tenso. Copiando texto. Tu é do coitado chega a dar pena Gustavo, a mamãe vem me buscar a tia me deixou de oitavo horário bora na nota ligeira nota nota ligeiro que eu tô nervosinho hoje bora mão de obra barata e numerosa muitas vezes são isentos de pagamento de impostos doação de terrenos para o parte do governo remessa do lucro não fica vai se embora e a legislação ambiental é flexível ela é fraca Fraca. Da Legislação ambiental. Fraca. Anota, menino. Olha aí, o Henrique disse lá na escola dele, são seis, hein? Olha, Henrique. Olha tem seis aí, pode ficar pro sétimo. Ficar pro sétimo horário já é. Após os embora. Traga a imagem bem aqui, Janaine, por favor. Já já eu um Rapaz, você ficar pro outro horário doido. E ver os coleguinhas indo embora, doido. Os coleguinhas botam as mochilinhas e você fica lá. Ainda tem aquele coleguinha que passa. Eu te falei. Aí passa o outro. Boa sorte. E você lá. Aí passa o outro. Tu tem caneta aí pra anotar o texto? Se não tiver, eu tenho. É, todo, cada um que passa conta uma piada. Aí outro passa, tu lá tristinho, vai ficar pro sétimo horário. Eu disse, vai fazer a mãe de novo. Aí os coleguinhas vão indo embora e tu fica sozinho. Rapaz, tristeza, tu é doido. Aquele silêncio na sala. Aí não adianta você querer correr, não. Não, você tem que fazer porque só termina naquele horário. E tem que estar tá com o texto todinho. E não adianta desdrobar capítulo não, parágrafo não. Tem que atingir a letra todinho. Tela cheia. <laughs> Anota aí, dois minutos, tá valendo. Bora, dois minutinhos, ligeiro, ligeiro, ligeiro. embora Tava contando aqui pra galerinha aqui, minhas intérpretes, que eu tô de uma da manhã acordado. Uma da manhã. Produzindo material, produzindo material, produzindo material. É muito material, tu é doido. É planejamento, elabora aula, cada escola é um slide diferente. Tu é doido. Pronto? Fechou? Tudo lindo, Jarumenha, baixo grande do Ribeiro. Tudo bonitinho, tudo organizado. Toca o barco. Tainá Guimarães, boa tarde. Eita o intervalo, meu povo. O intervalo. De <laughs> Chama o intervalo, a gente volta já já. Me perdi no tempo. Tá valendo. Manda o intervalo aí.